Ô oh, meus jovenzinhos e jovenzinhas, começando aqui a gravação de mais um vídeo da cobertura do conteúdo E aí galera, aqui é o Pelegrino trazendo mais um vídeo de EAFC 24 pra vocês Sábado né chat? Dia... É, um chat fala que é ator e tal Não é, é que você vê, a gente tava dando rage na Weekend League, mas agora tem que cobrir o conteúdo né Então, tem que, o astral tem que mudar, porque o que é da gameplay fica na gameplay né, então... Vamos ver o que, que a aí manda no Tote aí, para mim o melhor Tote assim de todos os tempos, do jeito que começou, tá, galera? Eu falei no vídeo de ontem, né? E tudo que eles mandam diariamente, os 31083 mais, os, os 3584 mais, o Player Pick nunca teve tanto conteúdo, nunca foi tão legal. Mandar o Alfonso Davis 99 de PS5, barra 4 alta média, hein? O Fonze joga demais. L e a d e m e i p e. Assim, ele tem o pace perfeito. Então, um, um espinha dorsal, um sentinela, fica legal para ele. Um potente para você upar bem a noção defensiva dele. Eu acho que potente, se não me engano, dá mais 15 de noção defensiva, mas eu não tenho certeza. E ainda upa os passes, né? O fôlego dele, é 87, é um pouco preocupante em termos de prorrogação, por ele ser alta média. Eu não sei se ele tem playstyles que ajudam a resistência. Ele tem o passe de GPS, interceptação, o veloz, o pé de vento e o trivelo. Ele não tem. Então, não se enganem, 87 de fôlego para um lateral alta média, ele vai precisar ser substituído. Então, você vai precisar ter um lateral aí no banco caso vá para prorroga. De resto, assim, é, únicos defeitos que eu consigo ver nessa carta é que defensivamente ele não é tão bom fisicamente ele é ok. Então você precisa desse app na defesa. Eu iria de espinha dorsal nele. Eu acho que espinha dorsal fica legal e normalmente as cartas com 99 de pace que são laterais, eu gosto de colocar espinha dorsal. 5/4 alto médio. Vamos ver o preço. São 7 times aí o Davis hein? Então, um time 88, que é o que é mais difícil de farmar, 8889. 1 2 3 8, 7. 1 2 8, 6. e 1 85. Então é, é farmável durante o TOT, A gente encara os DMS durante o TOT de uma maneira diferente, porque todo mundo está abrindo uma cacetada de packs, né? Não vou dizer que é barato, não é, não é barato. Eu esperava que ele viesse mais barato do que isso, tá? Por ele não dar muito link também. Ele é canadense do Bayern e o Bayern não tem tantas cartas meta, mas é o preço que vai ter que se pagar caso você queira ter esse Alfonso Davis no seu time muita gente vai perguntar e o Havertz não é melhor que ele? Porque o Havertz tem mais defesa, o Havertz tem um pouco mais de físico, o Havertz tem menos pace, mais passe e menos condução. É um alta média e um média média. No custo-benefício, sem dúvida, porque o Havertz ele custa dois fucking times, né? Ele é um time 84 e um time 87. Esse cara aqui é muito mais caro. E o Havertz também tem o Playstyle Plus que o Davis tem, tá? Que é o passe de GPS. Então, eu acho que o Davis é melhor, sim, mas o que você vai ter que responder para si mesmo caso você esteja nessa dúvida? Vale a pena pagar o que ele custa mais caro do que o Havertz para ter ele? Todo upgrade é válido, mas você tem um lateral que é igual ao Havertz e aí aparece um outro lateral que é pouca coisa melhor, mas é muito mais caro, às vezes você olha e fala: Não, eu vou mandar o meu recurso que eu tenho, eu não vou mandar no Davis, eu vou mandar num ídolo e tal, né? Então. É uma análise individual de cada um, tá? Porque ele veio carinho, assim, não adianta falar que não. E talvez até mais caro do que ele seria no mercado. Difícil precisar essa altura do campeonato, né? É... Oi, eles mandaram de novo cinco atacante 83 mais. O primeiro era 83 ou 84? Não, o primeiro era 84. Esse aqui é 83. E eles renovaram o Melhoria Ouro Diário. Você pode fazer quatro vezes ao invés de três. Era 8-3 já? Caramba, ei O que, que aconteceu com a iezinha, mano, nesse TOT? Os caras estão com febre. É... Eles estão mandando tudo que a gente sempre pediu no jogo. Conteúdo pra caramba envolvendo gameplay. Com packs extras pra você jogar o jogo em quaisquer modos. Alguns de WL, mas outros também envolvendo Squad Bats. Eles estão mandando conteúdo de menu pra farming. Absurdo, porque isso aqui... Ai, pode fazer duas vezes isso. Então você vai poder ainda gerado, É absurdo. É absurdo, viu? GG. Eu sou um dos mais críticos né, pra EA. Vocês sabem, né? Eu não fico passando pano aqui. Minhas críticas são ferrenhas. Mas eles estão acertando demais no conteúdo. Qual é o preço desses 5 atacantes 83+, mais aqui? E ainda vai ficar por 55 dias, né? Não renovou? É, renovou, mano. Renovou. É que ele expirou, na verdade, e veio de novo, né? Então é 1,87 e um time 8,4 aqui por 5,83 mais, né? Vale a pena fazer tudo isso aqui. Isso aqui vale a pena você fazer também se você tiver em excesso, tá? Pratas para transformar em ouro e bronze para transformar em prata. Agora, se tiver em falta, não faz, porque aí você vai ficar sem para fazer os melhoria de ouro diário. Mesmo tendo duas vezes o upgrade de bronze simples lá, tá? Então fica de olho nisso. É... Ídolos, não tem nada, então não mandaram o ídolo hoje, tá? E aí nas trocas é a mesma coisa, né? Eu já favoritei todos aqui. Massa! Vamos ver aqui o objetivo. É, não vai ter SharePlay, porque a gente tem muita coisa pra fazer no Rumo à Glória, tá? Então eu nem almocei ainda, você acredita? Eu vou ter que pegar o rango, pegar o almoço e, e comer aqui enquanto a gente tá abrindo os packs, que eu não consegui nem almoçar, que eu sempre faço antes do conteúdo, né? Não consegui almoçar por causa das coisas do Rumo à Glória. É, o Retrospect, não mandaram outro ainda, né? O Retrospect, o outro, ele vem no dia 26, só semana que vem. Então não veio objetivo na aba ao vivo, não veio nada na temporada. É, o Champions do Tote tinha vindo ontem. E Fundamento não é nada, tá? É, evolução a gente vai ver. Vou clicar de novo aqui em Evolução. Massa. Eu vou entrar no Footbin só pra eu ver o nome dessa evolução. É o Visionário do Tote. Visionário do Tote, Visionário do Tote, Visionário do Tote. Idealista, eles traduziram por idealista. 100 mil. Para você ter uma carta de no máximo 77 de geral, exclusivamente volante, que vai ficar 89, e vai receber playstyle plus de. Antecipação são quatro níveis, então além de você pagar 100 mil, você tem que jogar 3, 7, 11, 14 partidas para evoluir uma carta de no máximo 77 de over a 89. Vai ganhar. É, muito mais visão, cruzamento, ritmo, condução e tal, né? Você vê a Natália, ela é 74, e, e ela fica. É, é péssima visão ali, né? Não dá para enxergar direito, mas. Não upa finalização, não upa passe, upa o ritmo consideravelmente, a condução, é, a defesa e. A, aliás, até upa passe sim no, no primeiro upgrade. É. Depende da, da carta, viu? Eu não vou virar e dizer também que não vale a pena, porque vai que tem uma carta que fica absurda, né? Vai que tem um cara 77 de over, que é, por exemplo, 4/4 e vai ficar 5 de perna ruim, né? Ou que já é 5 de finta e 4 de perna ruim, e vai ficar 5/5, sempre deve ter esses caras aí, se você pesquisar. Mas é salgado, né? Salgado. Ainda mais num jogo que é tão difícil de você ter coins como esse jogo, né? É, então analisem aí com carinho se vale a pena ou não e as opções viáveis que vai ter um monte, tá? Um monte de cartas 77 e vai se encaixar. Nem vale a pena a gente olhar no futibim porque é uma porrada. Então é, é às vezes tem um jogador aí legal brasileiro, é exato, um cara que jogou aqui no Brasil, né? Sim. É, é uma, vai ter uma enormidade ali de cartas, né? Volante 77. Agora é, deixa eu ver aqui na loja. O João Gomes e o Danilo encaixam? Danilo, aquele que era do Palmeiras, é isso? Eu nunca vi a carta dele? Ou já vi a carta dele? Sabe que eu não sei agora? Tem o um pack de 30 moedas aqui pra gente abrir nessa conta. Nessa conta não é pra mandar Tote, tá? E aí? Então, cinco oito quatro oito três oito dois e oito até que tá vindo umas forragens nesses packs, né para nós aqui nessa conta não serve de nada mas esse pack de 30 moedas é outro negócio que é gG ali para aí né top demais e mais alguma coisa nos packs promocionais que vale a pena a gente mostrar no vídeo pack de setecentos mil coins, mano 25,86 mais. Três escolha de Tote por empréstimo, três escolha de ídolo de Tote por empréstimo. Dez partidas de empréstimo. Isso é, ah, já tinha isso aqui. A EA tá querendo acabar com o jogo, esses empréstimos de Tote, né? Os caras sabem muito vender FC points, né? É absurdo o talento que eles sabem. Vender. Mas, como o jogo tá muito bom também pro jogador casual que não gasta FC points, porque ele tem coisa pra fazer no menu, tem coisa pra fazer na gameplay. Também é top, né? E, e antes que os caras vão nos comentários e falar, é, mas aí tem que jogar duas horas por dia, eu não tenho esse tempo, que jogo lixo. Aí você me desculpa, aí o problema tá em você, não no jogo. Porque todo jogo que você for, eu direto eu recebo esse tipo de comentário. Por isso que eu tô é, falando sobre isso. Direto eu penso, eu recebo esse tipo de comentário. Que se você compra um jogo de videogame e você tem 10 minutos para jogar por dia, eu respeito, eu tenho trabalho, escola e tal. Mas aí não é culpa do jogo mandar conteúdo pra você não ter tempo de fazer, né? Então tem muita gente que fica puto e fala que tem muito conteúdo e não dá conta de fazer e jogo lixo e tal. É, acho que não, né, mano? É, quanto mais conteúdo, melhor, né? E aí se tem os caras que jogam um o dia inteiro, que não trabalham com esse jogo o dia inteiro, é problema deles, né? então e Qualquer jogo vai ser assim, o Gran Turismo vai ser assim, o GTA vai ser assim, você vai jogar GTA RP, você vai ter que ter tempo pra grindar as coisas lá, né? Então, enfim. Eu acho que não tem é... O que falar do conteúdo do Tote? Tá muito, muito top. E eu vou ver aqui se saiu algum jogador novo na aba New do Futibin. Se não saiu, nós vamos. Ah não, saiu só o Davis mesmo. Então, é, foi adicionado no dia 20, hoje o Davis. Então é isso. Obrigado pelo carinho de todos em mais um vídeo. Tamo junto. Acredite nos seus sonhos e nunca desista. E um abraço do Pelegrino.